Olá, meu amigo, olá, minha amiga, tudo bem? Nós vamos falar hoje de responsabilidade civil do Estado, tema também importante para a sua prova. Vem comigo aqui. Responsabilidade civil do Estado, tema da aula. Deixa eu só abrir aqui o slide para ficar mais bonitinho, para você ver melhor. Isso, ocupar a tela inteira, né, Léo? Não dá para ficar fazendo coisa meia boca. Responsabilidade civil do Estado é o tema. E qual é o conceito? Quando eu falo de responsabilidade civil do Estado, meus caros, você tem que lembrar primeiro que eu estou falando da responsabilidade extracontratual. Por quê? Porque a responsabilidade civil contratual está lá regulada pela Lei de Contratos Administrativos, pela Lei de Licitação e Contratos, a 8666 de 93. Quando eu trato, da responsabilidade como tema isolado, eu estou falando da responsabilidade extracontratual, aquela que não decorre de um contrato, mas de um ato ilícito de administração, extracontratual, também chamada de aquiliana. Responsabilidade civil extracontratual ou aquiliana. Legal? Bom, e o que que é isso? É o dever de reparar os danos causados a terceiros pelos agentes públicos agindo no exercício regular de suas funções ou particulares exercendo funções públicas. Então, a administração, ela tem que reparar, tem que indenizar os danos causados pelos seus agentes ou por particulares que lhe fazem às vezes, né? Particulares agindo em funções públicas, tá bom? Cabe à administração indenizar. Posso processar o particular também, não? Até pode, mas a administração não se exime da responsabilidade. Vem para cá. Vou falar um pouquinho sobre a evolução histórica, né, das teorias da responsabilidade civil, para que você entenda de onde a gente veio e para onde a gente vai, né, em matéria de responsabilidade, e para que você entenda exatamente por que que nós respondemos dessa forma hoje no Brasil. Vamos lá. Primeira teoria é a teoria da irresponsabilidade. Depois, essa teoria foi substituída pelas teorias chamadas de civilistas, que por sua vez deram espaço, cederam espaço, saíram de cena para que passassem a vigorar as teorias publicistas da responsabilidade. E a gente vai ver cada uma delas agora. Teoria da irresponsabilidade. Meus caros, essa teoria era adotada na época das monarquias absolutistas, legal? Antes da Revolução Francesa, né? A teoria da irresponsabilidade, ela se baseava em dois pilares. O primeiro, a soberania do Estado. O segundo, o sincretismo religioso, a mistura, a fusão entre Estado e religião. A ideia era a seguinte, meus caros: o poder estatal era atribuído a Deus, era como se o rei fosse o representante de Deus na Terra. Legal? Muito bem, você entendeu isso? Então você vai entender por que que não havia responsabilidade. Pergunta a vocês que são mais religiosos: Deus erra? Não, meus amigos, Deus é perfeito, onipotente, onipresente, onisciente. Deus sabe tudo, Deus está em todos os lugares, Deus tem todo o poder e a glória. Deus não erra. Ora, se Deus não erra, aquele que o representa na terra também não pode errar, porque se o rei, que é Deus na terra, errar, é como se Deus estivesse errando. Essa mistura entre religião e política dava margem para esse tipo de interpretação. Então, por conta disso, o rei não respondia. Existia um brocado que se falava à época que era "The king can do no wrong", o rei não erra, porque Deus não erra. Ah, mas a carruagem real me atropelou. É porque Deus quis assim. Então você não tem direito à indenização, mesmo que você tenha parado de trabalhar por conta disso. Legal? Não havia, então, forma de responsabilizar o Estado, né? Então, esse sincretismo, essa soberania estatal, eles representavam absoluta imunidade civil da administração pelos atos praticados pelos seus agentes. Imunidade civil. Ou seja, não havia possibilidade de se indenizar por atos ilícitos praticados por agentes públicos. Bom, com o iluminismo, meus caros, e a teoria, o advento das teorias de contrato social, abandonou-se a ideia de que o Estado era reflexo da religião e que o rei era o representante de Deus na Terra, né? Surgiram, então, as chamadas teorias civilistas. Teorias civilistas. Por que que chamam teorias civilistas? Porque o Estado responde de acordo com as regras do direito civil. Então, o que que são as teorias civilistas? Grupo de teorias que fundamentam a responsabilidade do Estado na ideia de culpa. Culpa em sentido lato, que inclui culpa stricto sensu e dolo, né? Então a ideia era a seguinte: o Estado responde se eu demonstrar culpa ou dolo. Se não houver nem culpa nem dolo, o Estado simplesmente não responde. É opcional analisar a conduta do agente para ver se o Estado vai ou não vai responder. Essas teorias civilistas,
né, esse grupo de teorias, elas equiparavam o Estado ao indivíduo. Então, eu respondo se eu tiver culpa ou dolo. Se eu não tiver nem culpa nem dolo, se for culpa de terceiro, se for força maior, eu não, obviamente não respondo. Legal? O Estado, então, operava, era tratado como se fosse um indivíduo. Só respondia como se fosse indivíduo, de acordo com as regras do direito civil, portanto. Legal? Esse grupo de teoria civilista, na verdade, como eu disse, não foi uma teoria, foram várias teorias. As primeiras delas dividiam a atividade do poder público em os chamados atos de império, né, que eram baseados na soberania, e contra os quais não cabia ação de indenização, e os atos de gestão ou atos de administração. Esses sim, os danos causados por eles eram indenizáveis. Né? Então veja. Primeiro grupo de teorias dividia os atos administrativos. De um lado, os atos de império. Atos de império não geravam a responsabilização do Estado. Atos de império são aqueles atos que não implicam em mera gestão de serviços públicos. Né? São atos de cunho decisório do Estado. Para esses atos, por exemplo, a lei, o ato legislativo, né? Os decretos, atos administrativos normativos. Esses atos que são de soberania, os atos de império, eles não geravam indenização, não indenizavam. Já os atos de gestão ou atos de administração, esses sim, se causassem dano, eles eram indenizáveis, mas desde que se comprovasse a culpa do agente público, ou seja, ele estava diante da responsabilidade subjetiva. Essas teorias, elas evoluíram e passaram a admitir que o Estado respondesse mesmo na hipótese de ato de império, ou seja, qualquer ato administrativo, mesmo um ato que tenha cunho mais normativo como um decreto, se ele gerar dano a alguém, ele é passível de responsabilização, é passível de indenização. Legal? A doutrina ela acabou por eliminar essa diferença entre atos de império e atos de gestão, tratando, no grupo das civilistas, os atos administrativos sempre com responsabilidade subjetiva. Então, para a administração responder, eu precisava comprovar dolo ou culpa do agente, tá claro? Muito bem. Agora nós vamos falar um pouquinho do outro grupo de teorias, as chamadas teorias publicistas. Teorias publicistas. O que são elas? Conjunto de teorias que consideram que o Estado deve responder pelos danos de forma objetiva. Com as teorias publicistas é que surgiu a responsabilidade objetiva do Estado. Legal? Ou seja, independentemente da comprovação de culpa. Bom, a gente vai ter que estudar algumas teorias dessas publicistas, né? Porque eles costumam cobrar em primeira fase de exame. Primeira delas, teoria da imputação normativa, depois a teoria da culpa anônima do serviço público, depois a teoria do risco administrativo, que já adianta você, é a regra geral adotada pela Constituição Federal de 88, e, por último, a teoria do risco integral, que também ainda é adotada no Brasil em algumas hipóteses pré-determinadas. Tá bom? Bom, continuando então. Primeira teoria é a teoria da imputação normativa. O que dizia a teoria da imputação normativa? Ela exige, para que o Estado responda, a previsão legal de um dever jurídico de evitar o resultado. O Estado só responde se ele tiver o dever jurídico de impedir que o resultado desfavorável à vítima aconteça, tanto na hipótese de ação quanto na de omissão. Teoria da imputação normativa, então, ela exige que haja uma previsão legal expressa. Ela se baseia, desculpe, no princípio da legalidade. O Estado só responde se tinha uma obrigação legal expressa de impedir o resultado. O exemplo aqui é a segurança pública, né? O Estado tem a obrigação de impedir o resultado, impedir os atos ilícitos penais. Então, o Estado responderia por essa teoria da imputação normativa pela prática de atos de ilícitos penais. Segunda teoria, teoria da culpa anônima do serviço público. Culpa do serviço. Legal? Bom, essa teoria, ela separava a culpa do servidor, a culpa exclusiva do servidor, pela qual ele mesmo respondia, da culpa anônima do serviço público. Incidente nos casos em que o servidor não é identificável. Ora, se eu conseguisse, então, identificar quem é o agente público que causou o dano, era ele que tinha que responder.
Agora, se eu não conseguisse identificar quem é que agiu ou quem é que se omitiu de forma a causar dano à vítima, aí nessa hipótese o Estado responderia, tá bom? Assim, o Estado responde objetivamente se a vítima do dano comprovar que o serviço público não funcionou, funcionou de forma inadequada ou funcionou atrasado. O Estado só responde de forma objetiva se a vítima comprovar que o serviço público não funcionou, funcionou inadequadamente ou funcionou de forma atrasada. Nas demais hipóteses, o Estado responderia de forma subjetiva. Se a vítima não conseguir comprovar que o serviço público não funcionou, que foi inadequado ou atrasado, ela tem que provar a culpa do servidor público. O Estado responde só de forma subjetiva. Legal? Próxima teoria. Teoria do risco administrativo. Aqui, meus caros, na teoria do risco administrativo, a gente finalmente parou de falar em culpa. O Estado responde objetivamente, ponto. Sempre a responsabilidade do Estado é objetiva. O servidor responde subjetivamente, mas o Estado responde objetivamente, inclusive pelos atos dos seus prepostos. Tanto faz se eu identifico ou se eu não identifico o servidor responsável. O Estado responde de forma objetiva. Então, essa teoria não fala mais em culpa, mas sim em nexo causal entre a ação ou omissão do Estado e um dano causado. Logo, é indiferente, tanto faz, que o serviço público tenha sido bem ou mal prestado. Se houve causação de dano, existe responsabilidade. Então, o que eu preciso ter para o Estado responder? Preciso provar dolo, culpa? Não! A vítima precisa provar só nexo causal mais dano. Nexo causal e o dano. Só isso é o que a vítima tem que provar e ela fará jus à indenização se conseguir. Reconhece que a atuação do Estado envolve um risco de dano. Esse risco é inerente. Sobrevindo o dano, advindo o dano, o poder público é obrigado a indenizar, à semelhança de uma seguradora. Aqui, ó, o poder público funciona aqui na seguradora. Para a seguradora, tanto faz se a perda total do seu carro foi culpa sua ou culpa do terceiro que bateu em você. A seguradora, ela indeniza. Depois ela pode cobrar do terceiro o valor do reparo se ele for o responsável. Mas ela tem que indenizar. O Estado funciona aqui como uma seguradora. Legal? Essa teoria do risco administrativo, lembra, responsabilidade objetiva, mas ela admite causas de exclusão da responsabilidade. Ela admite causas em que o Estado não responde, não responde. E que causas são essas? Caso fortuito, força maior e culpa exclusiva da vítima ou de terceiros. Então, se houver caso fortuito, se houver força maior, culpa exclusiva da vítima ou culpa exclusiva de terceiros, o Estado não responde, porque não haverá, nesse caso, nexo de causalidade. Legal? Então ela admite causas de exclusão. Mas também admite causas de minoração da responsabilidade. Estou falando da hipótese de culpa concorrente da vítima. Então imagina o seguinte, é culpa concorrente. Tem culpa da administração, mas também tem culpa da vítima. Imagina que eu sou policial militar, estava dirigindo a viatura da polícia, de forma imprudente, estava acima do limite de velocidade, sem que eu tivesse nenhuma ocorrência, estava lá brincando com o carro de polícia, e um suicida maluco também se joga na frente do meu carro. Ora, tem culpa minha, do servidor, mas também tem culpa da pessoa que se jogou na frente do carro, foi atravessar fora da faixa, assim por diante. Legal. Eu tenho culpa que concorre tanto do Estado quanto da vítima. Como é que fica a responsabilidade? Ela é dividida. O Estado responde na proporção da responsabilidade, na proporção do ato do seu servidor, e a vítima também deixa de ser indenizada naquilo que ela contribuiu, na proporção do que ela contribuiu para o evento danoso. Legal? Então, é causa de minoração ou de divisão da responsabilidade. O Estado responde, mas não responde integralmente pelo dano, responde só parcialmente pelo dano. Por último, a teoria do risco integral. Antes disso, falei a vocês já que a teoria do risco administrativo é a regra geral, é a regra adotada pela Constituição Federal de 88. A Constituição diz que, como regra, o Estado responde objetivamente, independentemente de culpa, mas admite as causas de exclusão. A teoria, então, do risco administrativo adotada pela Constituição. Mas há exceções, porque a Constituição também admite, em duas hipóteses pelo menos, a aplicação da teoria do risco integral, que é a próxima que nós vamos ver agora na sequência, ó. Teoria do risco integral. Ela também parte da responsabilidade estatal objetiva, que obriga a vítima do evento danoso apenas a provar a existência do dano e o nexo causal. Não precisa provar culpa, então é objetiva.
Agora, ela se diferencia da teoria do risco administrativo porque ela não admite exclusão da responsabilidade. O Estado responde, meu amigo, minha amiga, ainda que o dano seja resultante de caso fortuito, de força maior, de culpa exclusiva da vítima. O Estado é obrigado a reparar o dano, é obrigado a indenizar. A Constituição admite a aplicação da teoria do risco integral em duas hipóteses. Sabe quais? Dano nuclear e dano ambiental. Dano nuclear, dano ambiental. O que é o dano nuclear? É o dano causado pela exploração da energia nuclear. E dano ambiental, você sabe, é o dano causado ao meio ambiente. Então, imagine o seguinte, lá na usina de Angra 1, que é uma das usinas nucleares que existem no Brasil, a Constituição fala o seguinte, União, é o seguinte, explorar energia nuclear é perigoso, pode causar muito dano. Então, eu deixo você explorar se você quiser, fica a teu critério. Só que se der problema, se der merda, entenda, você vai indenizar de forma integral. Então imagina que eu tenho lá a usina de Angra e um maluco pula o muro e se joga dentro do reator. Legal. A União responde? Responde. Ela indeniza a família do maluco. Então, porque a responsabilidade aqui é pelo risco integral. Não existem, portanto, causas de exclusão da responsabilidade. Culpa exclusiva da vítima, culpa exclusiva de terceiro, caso fortuito, força maior. Terrorista jogou o avião na usina, explodiu. A União responde? Responde. Legal? E também no dano ambiental. Dano ambiental, meus caros, o poder público é obrigado a reparar independentemente de quem seja o poluidor. É evidente que pela teoria do poluidor pagador, eu devo preferir cobrar o dano de quem causou, né? Então vou em cima do poluidor. Mas muitas das vezes o poluidor não é encontrado ou não é solvente. Ele não consegue reparar o dano. Ora, de quem é a responsabilidade aí subsidiária? Do poder público. A administração pública é sim responsável pela recomposição do dano ambiental. Legal? Então ela fica obrigada aí a indenizar, a reparar o dano. Tá bom? Meus caros, a gente continua daqui a pouquinho no próximo bloco. Beijo do gordo. Tchau.